tesão pelo Mini. O que é que vocês acham? Apertam aí o botãozinho? Forma épica? Eu acredito que sim. Bora lá. Caçalheto, hot ads. Corrida de trilha. Vamos embora. Um Hyundai aqui à frente. O Kia, será? Está ali o Renault. Vai ser duro, vai ser duro. Bora lá, deixa-me só o Rickzão pôr aí em primeira pessoa.